Não, vai-se embora. Não, só um não, pouquinho. Não, não, vai-se embora. Não, vai-se embora. Dinheiro pra você comprar alguma coisa pra você. Obrigada. Eu não, se vira. Não vale isso. Não, Maria, fica ali, vai tudo bem? Vai aqui. Vai aí. Senta aqui, vai aqui, vai tudo bem. Senta aí, não. Fica aqui perto de mim, não, pra pegar você não. Não, Maria, pega isso no chão. Boa tarde, senhora. A senhora poderia me dar qualquer quantia? Não, que eu não tenho tempo para ficar perdendo com vagabundo, não. É, mais um dia eu vou ter que procurar comida no lixo. Obrigado. Desculpe, senhora, mas ai, meu Deus do céu, você de novo sai do meu pé. Qualquer coisa. Ai, meu Deus do céu, será que eu vou encontrar aquele sem teto de novo? Isso já tá virando rotina. Daqui a pouco eu nem passo mais por essa rua. Obrigada, Natal, tô jogando perto. Esse meu bilhete de loteria já tá vencido, eu vou jogar ele fora. Ai, aquele infeliz novamente. Vou ver se encontro alguma coisa hoje. É o bilhete premiado. Aê, tô rico, tô rico, tô rico. E agora? Por favor, senhor, por favor, me ajude, por favor, lhe imploro, qualquer quantia de dinheiro serve, por favor. Tudo bem, eu vou lhe ajudar. Apesar de você não ter me ajudado, vamos? Obrigado, senhor, obrigado. Oi,
Oi galera, meu nome é Amanda. Eu participei desse vídeo. Eu vou falar um pouco sobre a minha personagem. A minha personagem era uma empresária muito rica, que gostava muito de humilhar as pessoas. E que de tanto humilhar, ela acabou de uma forma que ela menos esperava. Acabou em uma calçada pedindo esmola, ajuda quem passava. E pronto, esse foi meu depoimento. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau, até a próxima. Oi gente, meu nome é Lidiana, eu participei desse vídeo ajudando um mendigo. Mas muitas vezes isso é errado. Porque eu deveria saber porque ele está naquela situação, ter tentado ajudar um emprego, fazer com que ele saísse daquela vida e não dar dinheiro. Porque muitas vezes aquele dinheiro poderia ser para uma coisa errada e não para comprar comida, como eu pensava. Então é isso, gente. Obrigada, espero que vocês tenham gostado. Valeu!